Pega ali. Vou dar um pouquinho desse sangue aí do estádio aí, viu? Agora dá ali, moça. O que você acha? Acho que não atrapalha
na nossa cidade de Juazeiro. Um aqui nos pés de Santo Antônio de Camboeira e um nos pés de São Francisco, lá no Canindé. Só não foi embora ainda por causa dessa ferida que não tem. Aqui tem hospital, né? Só pode sozinho. Só tem mais de 26. E tu também fica recalhada das mulheres aqui dentro? Ninguém tem que rezar. O povo fica bem dessa cabeça. É maldição daqui. O que é isso? Rezar não. É que desde a primeira noite aqui, eu escuto as vozes dela pedindo assunto para casar. Todo dia. Começa às 5 da manhã até as 5 da tarde. Ela falando do homem. Isso, agora tu pode procurar o menino. Tu é tu. Ah, sei lá. Eu acho que é. Não esqueça de dizer, é uma menina que gosta do doutorzinho Vieira. Quero uma sexta-feira, mas não sabe que inventar para não deixar ela ir sozinha. Tá boazinha. Só porque eu falei que o ponto tem que ser mentiroso. Não, infeliz. Como é que ela sabe o nome dela? Ela tá aqui pedindo ao santo um jeito de dar uma mãe para ir sozinha. Porque a mãe quer fechar o dela e com ela. Tá desconfiada. Então a filha da verdade dela. E se a gente juntasse esses dois? Ele precisa desse pé e a gente não conseguiu essa união. É uma história boa mesmo. Se não for difícil, a gente vai pegar na praça. Tu vai soltar o segredo da mulher daqui. A gente pode ganhar muito dinheiro. Essa é a voz mais linda do mundo. Só faz cantar. Uma voz tão linda. E só tem essa que canta. Só. E tu vai descobrir que é essa vida. Sem pecado original, Maria esteja com nós na vida e também sem pecado original, Maria esteja com nós na vida e também
Eu já encontrei umas imagens de Santo Paulo lá do Canindé. Nós vamos lutar muito por isso e ajudar essas mulheres que querem casar. É a nossa missão. Finalmente você deu as caras. Estou sabendo da reputação do homem. A região toda só fala isso. Não faço de plano. Conheço de longe. Você sabe que meus planos vão acabar com você. Meu marido me traiu em uma de suas viagens a Cabo Frio. Engravidou uma mulher e trouxe uma menina para ela cuidar. Eu matei ele. Da criança. Não tive coragem, mas também fiz ela comida aqui. Então ela tem muito bem. Eu espero que não. Espero que ela esteja morta. Precisamos parar esse rumor, o padre Zacarias e todo mundo que está amando essa história. Hoje mesmo eu vou decretar a prisão de Samuel. Samuel, você quer tudo aqui para sempre poder. Escolha o nosso casamento hoje. Você vai ser o padrinho do nosso casamento e o marcador da quadrilha do nosso arraial. Quando chegou a traição minha, só me chamou pra dançar um forró. Não me ensinando seus cabelos teus, não brilha como no teu mão. E desatei no teu abraço quente, e no teu abraço Mas eu ainda tenho provas que canta. Eu vou te ajudar a encontrar essa voz.
posso parar. O que essa voz, essa voz, essa É isso aí, cadê os aplausos, pessoal? Tá em frente.